Fala galera, tudo bem? Grande abraço! Não esqueça, deixa o like, se inscreva e ative as notificações do canal. Muito obrigado mais de 14 mil pessoas aqui no nosso canal. E hoje pela manhã saiu um grande vídeo aqui no canal, mano a mano, com as presenças dos meus amigos Lucas Colar, Gabriel Correia e Rony Molinari, e a audiência está muito boa, eu estou muito feliz realmente todo mundo que acompanhou aí esse trabalho que a gente fez. Bom, galera, o canal tem oferecimento de armazém do CAI, sempre de segunda a sexta, entregando peixe e frutos do mar congelados na sua casa e agora pizzas também. E KTO, acredite nas possibilidades, use o meu código Diogo Rossi e ganhe 20% no primeiro depósito. Bom, pessoal, faltam hoje 12 dias, dia 11 de maio de 2021. 12 dias para o Grêmio contratar antes do Campeonato Brasileiro começar. A janela fecha no próximo dia 23 e o presidente Romildo Bolsonaro Júnior disse que é uma meta do Grêmio buscar dois reforços até lá. Nessas próximas duas semanas, eu vou considerar assim, né, tendo em vista que esta semana ainda está em andamento, o Grêmio busca dois jogadores de frente, um meia armador e um atacante. Por que um meia armador? Não significa que o Grêmio não confie em Jean-Pierre, mas. Significa que o Grêmio entende que Pinares não ocupa esta função dentro do elenco. Ele é um jogador mais de meio, só que não propriamente dito um armador. É um jogador que pode cumprir a função como um terceiro homem de meia cancha, um meia pela direita, mas armador propriamente dito ele não é. E essa interpretação foi feita com o passar dos jogos e, claro, já tinha-se uma análise também. Anterior à situação que envolve a contratação do jogador. Quando o Grêmio contratou, o Renato disse que ele era um meio armador, mas internamente o Grêmio fazia uma análise de que ele não iria ocupar tão bem assim essa função também. Houve sim uma série de mudanças depois da saída do Renato Portaluppi. E outro jogador que o Grêmio procura é um atacante, de lado, de preferência, para ocupar uma função que hoje está o Luiz Fernando. O Grêmio quer dar ao Diego Souza um suporte para que ele não precise sozinho fazer os gols. Ah, mas o Ferreira tá fazendo isso. É isso que o Grêmio entende. Já tem um, pode dar mais um suporte ao jogador. O Grêmio entende que não pode se suportar sozinho no Ferreira e no Diego Souza. Não é que não acredite nos jogadores, é que o Grêmio busca quem possa ir além, ou seja, que possa ajudar além destes dois. Eu, honestamente, interpreto isso com muito bons olhos, o fato de o Grêmio interpretar que não pode dar aos seus jogadores mais responsabilidades do que as que eles já têm hoje dentro do time, no caso do Diego Souza, mais gols do que jogos, e o Ferreirinha se igualando em participações de gols na temporada, né? tem oito gols e seis assistências, são 14 participações de gol neste ano, lembrando a multa rescisória de 8 milhões de euros do Ferreirinha, e a próxima janela no meio do ano já está bem perto aí também, o Grêmio corre um risco e sabe disso pelo valor baixo desse jogador. Para complementar esse vídeo, não sei se vocês tiveram a oportunidade de assistir hoje a live no canal do nosso colega Jorge Nicola, ele recebeu o Ale Oliveira, e o Ale respondeu sobre o fato de ter cravado o Douglas Costa no Grêmio, né? fez uma brincadeira de que poderia estar um pouco mais alcoolizado naquele dia, mas seriamente disse que tá tudo com o presidente Romildo Bolso Júnior, o presidente sabe as condições, então é um ponto final praticamente nessa história, né? Ele deixou bem claro que o Douglas já baixou tudo o que podia, aquela aquela pedida do Douglas está com o presidente e se não fechar, se o presidente não quiser voltar atrás no que tem dito aí no mercado, que não vai contratar, o Douglas vai permanecer no exterior. É mais um ponto final aí sobre esta situação em relação ao caso do Douglas Costa. Acho que é só para passar e não deixar. Vocês também desinformados, porque quando surgem informações eu acho justo e julgo necessário que a gente fale sobre o assunto, tá bem? Grande abraço, até a próxima, fui!